liga aí, né? Alô, intervenção ou alô, carta aberta aí, por minimiza esse meu sistema judiciário. E da lei está crítica, nessa cidadão. Como nessa moto ativista de direitos humanos, a aula concorda. E a aula acto da lei latina. Se cai, se eu chamava, senti, lá com forda, com decisão de tribunal, diz, rola, a tudo provas, para defender o ministro. Lá hoje, a carta aberta, hoje, minimiza e tenia tribunal, de lhe e tenia juiz, no procurador, no defensor, assim, e também lá dia. E tá ouvi a nessa nação independente. E satã, nação unida, honra, República Democrática de Timor-Leste. Lei, e tá outra e lei me ouve. E tá outra e será culpa lei. Lei, lá harei minha presidente, lá harei minha simunai, ou lá harei minha seja. Lei trata com todo a nessa. Também há um lado contente, e há nessa ativista de direitos humanos, há nessa moça. É uma ida para a formação de direitos e tempo em Indonésia. Há a formação de Indonésia. Se deixam, se irão ver a formação em Indonésia, BIT, lá há tele, né, mãos, há tudo lima sala. Também durante 15 anos, mãos e liso é uma beijada. É uma cenobel há tele português. Pois não sabe tanto esse caso, Emília Nia, se há me voto bem. Quando o caso bara, que acontece em mão na DMA B. Leviu e a crise de 2006. Que tribunal acusa Emma Cira nesse presidente tal Matarrua, Lere Anantimo, Falur Ratelai, Malbuti, mão lá repete de tribunal a dia. Não é? Mão lá defende Cira, Anessa, ouve mão defende Emílio. Tribunal acusa doutor Maria Alcatiri, Maula defende de Ancataxira, luta barai também. Sirhalo Barbaras barai também. Não sabe que Emília está o falo especial. Não é ponto de interrogação e da baita roto. Também é o da Lida Tan, a nessa ativista, a nessa emana bem formado e o tempo Indonésia, ao sente triste com a declaração também. E Russo Bamão, a nessa líder, a bem lidera fundo também. Tem essa técnica que põe então com a água. Lá hoje tem a resistência. Não é? Não é? Bebota tudo, tem essa parte de mão.